Olá, amigos, bem-vindos a mais uma transmissão. Noite de temperatura muito agradável, com tempo limpo aqui nos arredores do estádio. Já em campo, a coisa promete ferver com os dois times em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo. A torcida já se esparramou aí pelos dois setores da arquibancada e vem fazendo muito barulho, desde que os jogadores saíram do túnel em direção ao gramado. Estamos aqui neste belo estádio, um excelente local para ver e para jogar futebol. Se você ainda não notou, a bola já está rolando por aqui. Mandou a bola para o ataque. Fez a inversão do jogo. Shailon recebeu a bola. Mandou um chute. Gol! Ele não perdoa. Nem com a defesa toda organizada ele foi parado e conseguiu tocar no gol. Ele é um problema para qualquer defesa e uma solução para todo time, principalmente se for o seu. Conseguiu achar um buraco para fazer um belo lance. O pessoal começando a trabalhar cedo hoje. Isla fez o lançamento para frente. Gabriel Cruz subiu alto e tocou de cabeça. Gol! Esse gol de empate vai colocar o time no jogo outra vez. Um cruzamento que foi uma assistência para o gol. Olho aberto, técnica, força, um belo gol de cabeça. Mal bem disso, mal deu tempo de celebrar o gol e já levou um empate. Ele deu um chute forte para frente. Isla se mandou lá para ataque. Lá vem a bola para a área. Chutou para longe para arrumar a casa. Gabriel! Gol! E o time conseguiu virar o placar. Muitas vezes no futebol de hoje o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contra-golpe perfeito e belo. E o time passa a comandar o placar. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Isla. Arrancou pela direita. Isla cruza. Afastou o perigo. Cabeçada! Tentou a finalização de cabeça, mas errou feio. Raniel. As pontas parecem ser a grande jogada até aqui. Nem sempre é o melhor caminho, às vezes é só mais longo e continua difícil. Mas do jeito que está o jogo hoje, as duas linhas muito próximas, muito compactadas, sem espaço entre elas, o jeito é mesmo abrir o jogo para ver se acontece alguma coisa. Gabriel cruza. Saltou e tocou de cabeça. Sanches. Arthur Gomes. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. E o time consegue conter o avanço do adversário. Ele mandou a bola para frente. Isla saiu de trás para tentar resolver. Isla cruza. Ganhou por cima de cabeça. Chegou livre para tocar de cabeça, mas acabou errando feio. De onde ele estava, tinha que fazer melhor que isso, né? Não mesmo para apagar da fita. Raniel. Fim do primeiro tempo. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. 3 gols no primeiro tempo. O placar é de 2-1. E começaram os 45 minutos finais. Luiz se manda para o ataque ali pela esquerda. Cruzou. Jogou para longe e tirou o perigo dali. Lá vem a batida. Defesa fantástica! Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. De defesa. Cobraram o escanteio curto demais. Madison tira a bola da mão. Isso aí é falta e o juiz confirma. Cartão amarelo ficou até barato e poderia ter sido vermelho. Mandou lá pro ataque. Raniel. Ele trata a bola com muito carinho. Isla chegou de cabeça. O cruzamento foi legal. A cabeçada que foi ruim. Fica mais fácil atacar, cruzar, jogar, fazer tudo com uma defesa frágil como essa. Se não reforçar a zaga, pode se complicar ainda mais. O juiz mostra o cartão amarelo para ele. Arrascaeta. Luiz vem com tudo pelo lado esquerdo. Luiz cruza. Muito comprido esse passe. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Cobrança feita na direção da segunda trave. Bateu pra frente. Abriu ali pela direita. Saiu pela lateral. Agora, grande chance para ele. Foi falta, nenhuma dúvida. Os caras ficaram na bronca e até compreensível, mas também dá para entender o porquê de ter feito a falta. A posição é boa. Daniel! Foi uma boa finalização, não entrou por pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza ou o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. O Santos vai tentar se proteger um pouquinho mais dos lançamentos para a área, compactando mais o sistema defensivo. Pelo jeito, a retranca vai pegar. É, uma coisa é você compactar o time, marcar direitinho. Outra coisa é recuar muito o time abdicado contra golpe. Isso que não pode acontecer em qualquer tempo do jogo. Arrascaeta. Eles não sentaram em cima da vantagem. Estão buscando o jogo, querendo mais gol. Raniel. A defesa está muito bem montada. Vai ser difícil entrar por ali. Perdeu o equilíbrio e a jogada. E Arrascaeta. Olha que bonito, que bela troca de passes, que jogada vistosa. Não foi falta, o juiz também achou, está marcada. Depois dessa, o juiz não tinha alternativa a não ser dar o amarelo. Ele deixa todo mundo preocupado com a situação por ali. Ih, rapaz, a coisa tá ficando feia lá dentro do campo, hein? É melhor os jogadores se controlarem. Alguém precisa avisar que está acabando o jogo. Não dá para ficar perdendo bola boba assim lá na frente. Passe para frente. Cruzou a bola. E ele chegou ali para tomar conta, hein? O juiz olhou para o relógio e encerra a partida. Não importa se jogaram mal ou não, o que interessa são os 3 pontos. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? Na era da bola de pedra lascada, Milton, já se jogava pelas pontas. É o que esse time tem que fazer, caramba. Esse é um time que sabe jogar aberto, pelas bandas, pelos flancos, como você quiser. E eles sabem jogar assim, Milton.